melhor e haver melhores salários mais precisamente económico. Esse é o objetivo, nós não vamos deixá-lo. Agora, se é mais correto nesta medida, menos com aquela, se os trabalhadores vão discutir para dar mais rapidamente, menos rapidamente para o ritmo dessa transformação, é uma coisa que está a ser negociada e vai continuar a ser negociada, deve ser negociada, desejavelmente, deveria haver um acordo de prestação social antes de levar isto ao Parlamento. Obrigada, Dona Sandra. E voltamos à conversa com o Miguel Fernandes. E agora pega aqui. Acompanhámos aqui a entrevista no jornal ao Ministro da Economia a falar, a questionar, de certa forma, nesta entrevista, o tempo em que é feita esta greve, que é incompreensível. Concordo. Põe aqui. Eu tinha dito no início desta minha intervenção que também nos parece, de certa forma, estranho. Aquilo que o Sr. Ministro disse, nós estamos completamente de acordo. Ainda tenho que mexer mais para ficar melhor. Ó, como está. Agora eu vou tentar. Posso por aqui. Ó, tá satisfatório. Agora vamos esperar. Esse é o indicador que nós continuamos ainda com um indicador muito baixo e que nós devemos trabalhar para que esse indicador melhore. Porque esse indicador é que mede, de facto, aquilo que é o fundo da qualidade de vida, ou seja, a remuneração que as pessoas têm e aquilo que nos permite ter mais ou menos qualidade de vida. Também. Conseguir comprar a casa, conseguir ter a sua vida. Gosto bastante.